Galera, especial aí de 200 inscritos do canal Pedal Livre, com o Joãozinho cabelo de fubá. É engraçado porque ele é gordo. Mickey on the track. Baby, won't you come my way? Got something I want to say. Can I keep you on my way? But first off, I'ma start by saying this. All heads out, if you think you can take my bitch. And I'm too turned when I shoot, swear I won't miss. Baby, won't you come my way? Baby, won't you come my way? Baby, this is something you should know. I don't ever chase no hoes. Spotted you, you. Ei, Satanás.
aí, você tem a dizer o que das pedaladas, meu filho? Os graus que você tá dando aí com a galera. E aí, você tem a dizer o que das pedaladas, meu filho? Os graus que você tá dando aí com a galera. É bom, é. Isso aí, viu? E você? Tem o que dizer dos graus aí? Só grau que vou. Tá massa, né? E você, Gordinho? Vai dar muito grau hoje? Aí sim, hein? Como é que, rapaz? Você vai dar grau? Você tem o que dizer? O menino que não empina. É ruim, é. Você, Samuel do Grau. Samuel do Grau, é? É zica mesmo. Netinho, com seu bagageiro ralado. Cadê o bagageiro? Aí sim, olha. Tudo raladinho. Lourinho dos teclados aí, topando no grau aí. E aí, rapaz, e você? Tem topado o bagageiro? Um pouco. E aí, Kel? Quer mais oportunidade? Um milhão de dinheiro vai sortear uma bike. Uma bike. A sua. Samuel vai doar a bike. Vai doar a sua. Você, Bico. Tá bom as pedaladas? É bom. Joãozinho, cabelo de fubá. Tem, e aí, ficou bom mesmo o garfo da bicicleta? Ficou. Vai dar grau hoje? É. Aí, vá, um grau. É. 300 inscritos, esse viado vai dar um grau sem a roda da frente. Anota aí, 300 inscritos, um grau sem a roda da frente. Diário 29. Solte. Cabelo de fubá dando um grau aí, ó. Engraçado porque ele é gordo. Mas é que hoje eu tô voando mais alto que as pipas que eu soltava na minha rua. Era só rolê de bike.